gente, vou a tarde a toda a gente, mentir-vos não adianta. Mentir-vos não adianta, como veem estou doente e afeta-me a garganta. Minhas senhoras, meus senhores, a quantos presentes estão? Minhas senhoras, meus senhores. Minhas senhoras, meus senhores, batam palmas, pois então, e pros colegas cantadores. Toca-me a mim o mais docinho, beijinho da Cristiana. A Nati também dou carinho, e ao Walter que não engana, aqui está o canarinho que veio lá de Viana. Nesta paisagem bonita, que é gente de boa marca, meu coração até grita, cantigas eu sei à farta. Ai que bem na pegadinha, no concelho de Ponte da Barca. É uma linda serra, também deixo minha marca. Isto é uma linda serra. Isto é uma linda serra, é das paisagens mais bonitas que temos na nossa terra. Bem-vindos à nossa terra, que a barca é de todos, não perco pela demora. Não perco pela demora, faz parte da cortesia, saudar cá os de fora. Como disse no início, vale a
mas foi a terra de Brumais que trouxe estes lindos cantadores. Não vim para buscar louvores, não vim para buscar louvores, mas deixo a minha marca. Mas deixo a minha marca, aprecio a nossa terra com orgulho e muita farta. Sou uma semente grainha do vinhão de Ponte da Barca. Nesta quadra que se parta, nesta quadra que se parta, Santo Amaro é o espelho. Santo Amaro é o espelho que mostra mais uma riqueza que temos no nosso concelho. De todos sou o mais velho, de todos sou o mais velho, venho de tempos antigos, Viana é o meu conselho. Olha e digo com amigos, mas hoje é o tempo de branco, é para acompanhar com figos. E por falar em figos, já rezei os padres nossos, que eu aprendi com os antigos, e os maiores são os nossos. Dai palmas ao Santo Amaro para nos proteger os ossos. E figos, e os palmeiros. As cantigas não são fossos, as cantigas não são fossos, porque eu estou doente da voz. E eu estou doente da voz. Canário, tu falas nos figos, nesses contras e os prós. Nós hoje tivemos sorte, temos dois no meio de nós. Ah, netinhos e avós, ah, netinhos e avós, a Cristiana e a Natia. A Cristiana e a Nati, és o mais velho de nós, diz-me qual queres para ti. E eu vou ficar por aqui, eu vou ficar por aqui, fica um abraço e um beijinho. Fica um abraço e um beijinho, e aqui com a Cristiana vai ficar o canarinho. E eu vou tirar a tosse aqui ao Walter São Martinho. Até daqui um bocadinho, até daqui um bocadinho, canário, tu não te fiques. Canário, tu não te fiques, para nos proteger dos ossos. Espero que tu acredites que me proteja a mim, quando cheia de tendinites.